Atlético São José. Olha o levantamento, Lucas! Gol! Lucas de cabeça! Na cobrança de escanteio! No segundo pau, Lucas de cabeça abre o placar para o São José, 1-0. Recebeu o Lucas, já deixou dois para trás, esse é liso, deixou também o Santiago, a torcida está pedindo cartão para o Santiago vai ser expulso pelo Douglas Marques das Flores. Lançamento por Lucas, por trás, Matheus. Ganhar ali na dividida. Lucas vai levando nas costas do Machado. Vem Lucas, tira o cruzamento no segundo pau. Pro Lucas, olha o Lucas, a batida na rotina. Olha, deu certo a jogada e a finalização. E agora foi batido por um time muito melhor. Olha a chance do Quinho.
tentando jogar no Lucas. Recebe na velocidade, se manda Lucas, vem a do Everton, ainda Lucas, chega, entrou na área.